O setor de paisagismo de Linhares volta a conviver com mais um movimento de greve. Cerca de 20 pessoas afirmam que não vão voltar a atuar até que os salários de dezembro sejam quitados. Mais uma vez por falta de salário e tica-alimentação que trabalhadores não receberam no quinto dia útil, que seria o salário de dezembro. O diretor do sindicato que representa a categoria explica o porquê do movimento no momento que é considerado difícil, de crise. Onde a ordem tem sido cortar gastos, porém manter os serviços considerados fundamentais. Eu sentei no dia 12 de janeiro com o secretário em Peso Urbano, seu Vilso, e foi feito um acordo que até o dia 20 o pessoal receberia pelo secretário, porque a prefeitura está passando algumas dificuldades. No dia 20, ele vem com os trabalhadores, pressionando os trabalhadores para que eles tenham paciência e espera até o dia 29. Só que o quinto dia útil foi dia 8 e eles não têm condições de paciência mais. A fala quase foi um desabafo. O diretor reiterou que já tem pessoas passando necessidades em casa pela falta do pagamento. Tem vários trabalhadores aí realmente com uma situação difícil, sem sua alimentação em casa já para dar para os seus filhos. Sem contar as dívidas que vão só crescendo, pagando multas, e as pessoas não observam isso e acham que eles só têm que trabalhar. Um desses exemplos é seu João. Ele relata que tem aluguel vencendo e não dá para conviver com os atrasos. Espera que o problema seja resolvido o mais rápido possível. Está difícil sim, não só para mim, como meus companheiros, que muitos pagam aluguel. Pagam os aluguel tudo vencido, né? tudo atrasado, contas para pagar, já uns faltando alimento dentro de casa para se alimentar. E não tem condição de a pessoa trabalhar sem comida, né não existe isso.